Não, claro não. Passei. E o teu vovô me fez? E o teu vovô me fez? Metam o pé no tamanho. Não, o tamanho botais. Está um calo. Está. Ele não. Ok. Estou dando aqui a você. A mãe quando vai te dar? Lá, ok. Deep bag é? Não, pode ir. Ah, até mais no campo. Mais no campo. Aí é por isso que anda cá passa. Bicho aí que vai bem lá se passa. Olá, mãe. Não acho que caria pela. O que você quer dizer? É tempo, né? Sim. O que você quer dizer? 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 Kamu ni siapa? Kamu dalam dalam di sana. Ni kamu. Kamu lala kan? Mahat tenang kan? Ya? Siapa? Dia lata ganda mata dia. Tapi mami ni tak kalde. Ikhli ikhli kalde. Kamu kamu keju pak. Mantap lagi ni. Babi tu mantap lagi tu. Buru kalau tu boxer freeze mana je? Tapi mami kah hantar tu. Tapi mami kah hantar tu saya juga. Heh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 
આકો આ આ કરો હવે બીજી મળે કે નહીં બીજી મળશે કે નહીં કોણ આવ્યો છે લિયા ફોન બાબુ તાર ફોન આ બહુ બેન ના મસ્ત દવાઈ ગયું બધું